bufar. Toda a gente conhece, pelo menos, uma mulher que já foi vítima de violência doméstica. E o que é que acontece? Estas mulheres sofrem sozinhas, em silêncio, porque não têm ninguém que as ajude. Mas agora é diferente, porque nós estamos aqui e nós ajudamos. Vamos, vamos, rápido! Preparem-se, quando eu disser três. Um, dois... Não deixe que isto lhe aconteça. Entre em contato connosco através do e-mail fazemosjustiça@gmail.com. Você não está só. Infelizmente, há muitos homens que, apesar de serem avisados, continuam a bater nas mulheres. E para esses, temos um tratamento especial.